violência contra a mulher. Esse tema é extremamente delicado. Eu gosto dessa lei. Essa lei ela é muito interessante, porque ela realmente não trata somente da violência contra a mulher, né? Mas sim contra todos aqueles que estão no seu âmbito de proteção, ok? Mas desde que seja do sexo mulher, uma menina, por exemplo, né, dentro de casa sendo violentada. Então a lei Maria da Penha, ela traz esse âmbito de proteção e ela é muito bacana. Nesse caso aqui, ela vem trazendo questões até para o direito processual na questão do divórcio. Então, no caso de violência doméstica, tá? O pedido de divórcio vai ser feito na vara especializada de violência doméstica. Isso foi o que o STJ decidiu, porque às vezes um advogado é desatento, vai entrar com ação de divórcio e entra numa vara de família comum. Mas esse divórcio, ele tem um fato originário de uma violência doméstica. E aí, toda violência doméstica tem que ser, ela é processualizada, ela é conduzida processualmente numa vara especializada de violência doméstica. Então, o divórcio deve correr por lá. E aí vão avaliar todas essas circunstâncias da violência doméstica. Isso é pacificado pelo STJ, mas tem muitos advogados que entram no divórcio quando tem essa situação de violência doméstica na vara comum de família. E aí vai dar problema, porque vai haver conflito de competência, ele vai se julgar incompetente, vai remeter para a vara de família, vara especializada de violência doméstica, e só aí a gente sabe que em alguns tribunais você perde 6 meses, em outro até 2, 3 anos. Então, atente-se para isso, tá? Principalmente para essa questão de violência doméstica, porque nesse caso, vara especializada sempre, em todas as circunstâncias. Espero ter esclarecido um pouquinho. Se inscreva no nosso canal, um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau.